Oi, gente, aqui estou no Assassino Creed e eu salvei esse cara aqui de uns Uou! bandidos e acho que é uma missão aqui. Ah, bom! Olha só isso! Ótimo, ótimo! Essa foi por muito pouco, hein? Esse brasão é de um Medjay? Fascinante! Achei que estavam extintos! Forte como eu li que era! Isso foi extraordinário! Muito bom! Quem te enviou? Foi o Kitian? Ou o Heracleon? Eles acharam que eu não podia me virar aqui. Mas mostramos o erro deles, não foi? Mostramos? O que você está fazendo aqui? Tá de brincadeira, Neb? Estamos procurando pela câmara perdida do grande Senêforo, fundador da Era Dourada do Velho Reino. E como vamos procurar? Eles não te disseram nada antes de te mandarem vir até mim? Eu me esqueci. Pelo que eu pesquisei, o Senêforo escondeu três artefatos em suas pirâmides. Um em Meidum, sua primeira e fracassada pirâmide. Outro na Curvada, a que teve o projeto alterado, obviamente, depois de Meidum desmoronar. E um na sua tumba, a Pirâmide Brilhante, sua melhor e última obra. Tenho um dos artefatos, mas os bandidos roubaram o outro de mim. Você vai ter que recuperar ele. Onde isso aconteceu? Eles acamparam no rochedo ao oeste de Memphis. Vai encontrar eles se seguir o curso do rio. Também vai achar um caminho para entrar na Pirâmide Brilhante para pegar o último artefato. Acho que tem uma abertura no alto, mas é uma escalada e tanto. Quando jovem, eu podia subir lá, mas... Vou dar uma olhada. Quantos bandidos estavam lá? Todos eles, eu acho. Vamos atacar os bandidos primeiro. E depois vamos na pirâmide. Já olhamos várias e várias pirâmides e vamos de novo entrar nas pirâmides. Guardas são vigilantes aqui. Nossa, que monte ali. Parece um babu. Deve ser esse item aqui. Esse arco está muito bom de tiro, hein? Só tá a mais de 20 metros, é ridículo. Aí, um artefato deve estar aqui, né? Deve ser o artefato que os bandidos roubaram de Mercas. Negócio estranho.
Ei! Opa, tem mais um aqui. Aí está você! Isso aí, quando chegar perto da pirâmide lá, eu volto. E é isso aí, chegamos aqui perto da pirâmide. E a Senu já achou o alvo. E agora, pra onde será? Vamos ver aqui. Eu não sei pra onde vou. Por ali. Ah, de novo esse negócio aqui. Ah, agora eu lembro. É aqui. Oxe. Alguém andou mexendo aqui. Não tinha essa corda aqui. Sei lá. Mas é o quê? Ah, precisa de mais peso aqui de novo. Ah, aqui, essa caixa só pode ser. Esse artefato sem graça deve ter algum valor oculto, se estava guardado com os outros tesouros. Hora de achar o Merkis e ver o quanto esses três artefatos valem. Bem enroladinho ali atrás, hein? Isso aí, ele tá aqui pertinho, ainda bem. Eu recuperei os dois outros artefatos. Ahá! Isso confirma minha teoria. Por Ra! É isso. Os artefatos formam um diagrama, mas falta uma parte. Não tem como conectar eles. Mas tem uma passagem no Egíptica onde diz: o caminho se revela no cume brilhante.
E as inscrições neste artefato devem se referir ao Pyramidion no topo da tumba de Senéfero. A pirâmide brilhante. Tenho certeza que deve ter uma chave para o mistério por lá. Por que não sobe para dar uma olhada? O que pretendemos achar no fim disso tudo? Os tesouros inestimáveis de Senéfero ficaram perdidos no tempo. Seremos os heróis que encontrarão e devolverão eles para a luz do dia. Ei, eu não roubo tumbas. Não, não, não! Claro que não! Prometo que não vai perturbar o descanso de ninguém nos campos de Junco. Vou subir e ver o que consigo achar. Tem que subir lá no alto. Lá vamos nós de novo. Pirâmide brilhante, será? Quase deu. Topo da tumba de Senéfero. Tem uns orifícios estranhos aqui. Talvez se eu... Esses artefatos se encaixam perfeitamente nos orifícios da pedra. É um diagrama. Daqui da pirâmide brilhante, parece que indicam as ruínas ao leste. É lá que vamos achar a câmara. Descer escorregando. Devia ter escorregado pro outro lado. Nossa, cavalo. O que tem aí? Nossa, tá enrolado. Correr rápido, rápido, rápido. Vou. E o que você viu? Não me faça suspense. Você descobriu algo? Uma bela vista. Os marcadores se encaixam na pedra superior e criam um diagrama completo. Você é excelente. Então, isso explicou o enigma nas histórias? De onde vamos achar a arca? Suspeito que tenha indicado algo ao leste daqui. Deu pra ver o que parece um templo em ruínas. Me siga, vou mostrar o caminho. Não se meta em encrenca de novo. Com você ao meu lado? Nunca. Como você esbarrou nos bandidos antes? Eu solicitei a ajuda deles para achar os artefatos. Como é? Você contratou eles? Bom, o líder deles, Belosh, disse que conhecia o deserto melhor que ninguém. Não achei que iam acabar me traindo. Não sabia que eram bandidos desse tipo. Não existe outro tipo de bandido. Todos eles roubam e matam por dinheiro. Sim, parecia que tinham ambas as intenções... Já que roubaram um artefato de mim e depois tentaram me matar pelo outro. Você é um perigo para si mesmo. Já me disseram isso antes. Sem perda de tempo. Chegamos. A entrada deve estar escondida, claro.
chão parece mole aqui. Vamos ver o que tem debaixo da areia. Por Ra! O que será que vamos achar? Um último obstáculo mortal. Falei que não tinha com o que se preocupar. Vamos, por aqui. Ah, você primeiro. Somos os primeiros a pisar aqui em mais de 2000 anos. Imagine os tesouros que estão aqui. Não se preocupe com isso. Se não tivesse agido tão rápido, eu teria dito para fazer o mesmo. Espero não enfurecer a Wadjet. Pegar o item ali primeiro. Oh, minha nossa! Por Ra! Quanta beleza divina! Seus olhos veem o mesmo que os meus! Esse lugar está perfeitamente conservado. Intocado desde o reino de Senéfero. É aqui? Só está cheio de pergaminhos antigos. Nada de ouro. Mas que tesouro! Olhe quanta história! Kition e Heraklion vão ficar admirados. Serei famoso. Nós seremos. Fico feliz de ajudar. Depois de eu catalogar tudo o que descobrimos, vou levar até a biblioteca de Alexandria para que possa ser estudado e preservado pelas gerações. Missão cumprida. Um piramídeon perfeitamente conservado. Uma relíquia dos deuses. E fonte de tudo que é bom. Os primeiros raios de Ra caíram sobre ele, iluminando o caminho do pássaro Benu, que sobrevoa as águas de Nun. É, isso aí. Começamos ajudando aquele cara e achamos um tesouro aqui. Isso aí, vou ficando por aqui. Tchau, fui. Dá um like aí.